Bom dia, galera! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui, ó. Tô amanhecendo aqui na beira da rodovia SC-418. Já estou na região de Joinville, né? E hoje nós vamos descer a Serra da Dona Francisca, a Serra da Princesa, como é mais conhecido aqui, né? Vamos fazer esse roteiro. Eu fiz esse roteiro aqui, acho que em 2020, se eu não estou enganado, 2019, uma coisa assim. De bicicleta, tava com um casal de amigos também, acabamos fazendo esse percurso aqui, tá? Show de bola! Foi, acho que 4 dias nós fizemos esse rolê de Pinhais pra cá, né? E demos uma volta aí. Então, o acampamento, começando a arrumar as coisas lá dentro, já vou puxar aqui pra fora, desarmar a barraca, tudinho. Já vou deixar tudo no esquema, fazer um cafezinho e só alegria, tá? O dia tá lindo, tá amanhecendo um solzão lindo. Olha, o sol tá raiando, gente, porém. Passei um friozinho hoje de madrugada, hein? Tá com 9 graus agora. Agora são 7h20 da manhã, 9 graus. E de madrugada deu uma esfriadinha. É assim, uma esfriadinha eu digo porque eu não coloquei uma roupa melhor. Eu dormi assim, tá muito quente ontem. E eu acabei com uma calça bem fininha, uma camisa fina também. E acabei que de noite tive que puxar essa aqui, né? Usar o saco de dormir ali. Porque colocar uma meia no pé. Que deu uma esfriadinha, mas tá de boa. Bora preparar, arrumar as coisas e preparar o café aí, que tá show de bola hoje o vídeo, hein? Não perca! Aí, a primeira etapa cumprida com sucesso. Já tá guardadinha a barraca, tudo. Já tô montando o setup aqui. Olha que dia lindo, que sol. Os raios estão lindos, olha. Show, hein, gente? Bora montar o café. Hoje não tem café, hoje é chá. Até tem café, eu vou fazer um chazinho hoje. Faz tempo que eu não tomo. E fritar uma linguiçinha, pegar a estrada. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals that take us higher. The night's young. It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Agora sim, né? Feito meu de jejum. É de jejum que fala, né? Meu café da manhã tomado. Enfim. Ontem, deixa eu falar um negócio pra vocês. À tarde cheguei aqui. Acho que era umas 4 horas. Montei tudo, arrumei as coisas. Era 4h30 passada. Bem aqui onde eu tomei café, estendi o meu isolante EVAzinho que eu tenho ali. E eu peguei, deitei e fiquei ali. Até umas 5h30 mais ou menos ali. Só curtindo, apreciando aqui, escutando o barulho dos carros, vendo o movimento. Não mexi em nada. A única coisa que eu fiz foi tirar essa foto aí, né? Tirei essa fotinha aí. Só pra mostrar pra vocês, registrar o momento, né? E é bom às vezes ficar desconectado aqui. Não pega internet, nada, né? Então, cegado. Fiquei bem deitado bem aqui, ó. Onde tá encostado aqui no Pinos, né? Experimento fazer isso. Achar um lugarzinho sossegado. Longe de internet, longe de tudo. E ficar tranquilo assim, cara. Né? Mas só você, não de ter movimento de pessoas, né? Pode ter movimento de carro, assim, né? Mas não de pessoas, para você não se distrair tanto. Começa a refletir, meditar sobre a vida. Bacana. Bora arrumar as coisas agora e pegar a estrada, hein?
Ó, coloquei a moto no cavalete aqui, ó. Me queria ficar melhor o óleo aqui, porque ela tava meio inclinada. Eu não tava marcando certo. Vamos ver aqui como é que tá aí. Ó, levei um susto, pensei que tinha baixado o óleo. Ó, certinho. Não baixou nenhuma gota. Legal, cara. Tinha me assustado, hein? Agora sim, partiu. 8:30 da manhã. Bora lá. Obrigado, local. Gratidão, Deus, por me ceder esse espaço. Por essa noite maravilhosa, né? Tamo junto. Gratidão. Vou sair aqui por cima hoje. Esse eu acabei de mostrar aqui é o Hotel Fazenda Dona Francisca. É bem bonito aí pelo jeito. Eu nunca entrei aí, nunca me hospedei, mas eu conheço gente que se hospedou. Diz que vale a pena. Muito show. Isso aí, gente. Daqui a pouco estamos na serra e já vamos começar a descer a serra. Daqui 1 quilômetro, 2 quilômetros e começa a serra já. Não, nem dá isso, já vai começar aqui, estou marcando. Você também! Vai com Deus! Uhul! Ó, início da serra, 300 metros. Serra Dona Francisca. Tem um mirante na frente, vou parar ali. Aqui uma área de proteção ambiental. Isso é muito bom. Isso me dá vontade de ir lá fazer a Serra da Rocinha novamente, gente. Quem lembra, hein? Fui pra Serra da Rocinha e descia ela com chuva, tudo fechado o tempo, hein? Ai, que lá é um local lindo, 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 gente. Mas enfim, são outros tempos. Ali, ó, à esquerda, à direita aqui, tem uma entrada, tem uma pequena trilha ali, você faz pra
pra uma cachoeira que tem ali, né? Show de bola. Aí, ó. Eu queria ter vindo acampar aqui ontem. Tô quase que vindo, aí acabei achando aquele local lá, eu tava vindo, né? E acabei ficando por lá. Tive uma noite bem tranquila, porque tinha movimento de carro até umas horas, depois diminuiu, mas a noite inteira passou carro, mas foi pouco. Tá com saudade de escutar barulho de carro, assim. Mas já passou a saudade também agora, já era. Agora quero o mato outra vez, sossego. É o melhor lugar que eu digo pra dormir hoje em dia é no mato, cara. Até em hotel eu me estresso, às vezes não consigo dormir direito, porque bagunça, bateção de porta, gente chegando de madrugada. No mato você tá sossegado. Até ali eu dormi na beira da rodovia, você sabe que tem os carros, então você nem liga com o barulho ali. Já acostuma. Ó, Mirante da Serra, 200 metros. Agora em hotel tá uma... Nossa! Não sei que o povo chega de noite, depois das 10, não tem respeito pelos outros, né? E bate porta e conversa alto e não sei o que lá. Pela madrugada, né? Tá bom, né? Até no camping foi assim, né? Eu armei a barraca lá sozinho, lá no puxadinho lá. Depois o pessoal ia ali conversar, pegar a internet ali, que eu tenho no camping inteiro a internet. Mas eu tinha que ir logo ali ficar conversando no zap ali. É pra acabar, não é? Mas tá bom, vamos chegar ali e dar uma olhada nesse mirante aí. Opa, não adianta ligar a seta que não tem seta. Tem a seta estragada do carro, disse, da moto aqui. Ah, tá bom, né? Mirante, dá pra ver a serra tudinho aqui, né? Tem caldecana aqui, tem pastel, tem um monte de coisa aí também. Vou estar mostrando melhor pra vocês também ali. Aqui tem uma imagem de dois carros, três carros aqui, fizeram na pedra, um talhado. Deixa eu ver se tem no outro lado aqui, porque tá contra o sol. Ah, aqui tem a história aqui, que é uma carroça puxada por cavalo. Com certeza, né, puxado por cavalo, vai ser puxado pelo quê, né? É, eu nunca pesquisei sobre a história aqui da serra aqui, né, mas deve ter uma história bonita. Vamos ver o mirante, dá pra ir embaixo também. Ah, isso aqui, ó. Dá pra ver os carros subindo ali. Eu vou passar tudinho por lá. Estrada lá. Dá pra ver daqui. Eu vi se tem um café ali. Vou pegar um café. Tô meio viciado em café aí. Mas antes eu vou descer lá embaixo. Lá. Tirar a chave da moto. Eu já tava esquecendo. A motoca. Tem que criar esse hábito. Eu não posso esquecer. Eu desliguei ela e esqueci. Tem que criar o hábito novamente. Na hora que desligar a moto, já pegar a chave. Senão, já viu, né? Tem café? Já veio, hein? Tem café, gente? Bora tomar café. Pô, acabei de comer, cara. Seria muita guludice mesmo que eu tomar um café com pastel, né? Ó, os caminhões passando lá embaixo. Não sei se dá pra ver. Eles estão subindo. Mas é show aqui o local. Pô, achei aqui. Não sei se dava pra acampar aqui de noite, mas olha que dava. Colocar a barraquinha aqui escondidinho. Não, né? Olha os morros aí. Mas é isso aí, gente. Vou lá tomar um cafezinho e continuar o trecho aí. Tá de boa, tá cedo pra caramba aí, né? Olha aí. Você viu, todo mundo que me ultrapassou ficou atrás da carreta ali, porque eles descem bem devagar aqui, que é bem íngreme aqui, né? Show. Pô, tem água ali, vou pegar água ali. Eu tô tendo um problema, gente. Eu preciso tomar água, não tô tomando água quase. Eu preciso começar a tomar mais água, senão tô lascado. De bicicleta eu tomava mais, aqui não tô tomando quase. Até vou encher minha garrafinha ali. Ó, vou desvaziar minha caixa d'água, vou completar com água daqui, água direta no nascente, uma água ali gostosa e bem cristalina. Essa água de rio tá meio suja, vamos completar, tá acabando já. E eu vou puxando com as garrafinhas de meio litro que eu tenho ali, ó. Show de bola. Bora pegar a estrada então, só não tomei caldo de cana. Fosse mais tarde, até tomaria, bora lá.
descer essa serra agora aí, curtir ela. Passei aqui de bicicleta, agora tô de motoca, já passei de carro aqui também. Isso aí, gente. Bora, bora, bora lá, vamos lá. Aqui, ó, não sei se é toda a serra, não lembro, mas essa parte aqui é tudo em concreto, tudo concretado. É só uma parte ali. Parei aqui, que eu quero ver uma cachoeira ali, mostrar pra vocês também. Só que eu tô com um probleminha pra parar a moto, só no cavalete quase. Na queda lá entortou essa parte aqui que fica o pé e o pezinho que é junto. Eu não consegui desentortar. Agora eu achei um pedacinho de madeira e coloquei aqui, ó, pra dar uma nivelada, que a moto tá muito deitada, pode cair. Quando eu acho algum barranco, alguma coisa assim mais alto, ela para legal. Mas aqui não tinha, eu vou ter que ficar com as madeirinhas ali, andar com elas pra apoiar a moto, né? Olha, aqui se tivesse um lugarzinho pra acampar também era massa. Mas é uma cachoeirinha pequena. Olha, mas a água é bem cristalina aqui, bem limpinha. Show de bola, olha. Tem uma que vem lá de cima e a outra aqui. Acho que é uma só que se divide aqui, ó. Massa, né, gente? Eu gosto de ver essas coisas. O que não pode faltar no rio? Gruta e... essas nojeiras aqui, ó. Aí, ó. Cheio de porcariada. Coloca o resto de comida. Resto não, coloca comida, fruta, essas coisas. Fica apodrecendo aí, ó. Tá o maior fedor aí, ó. Já falei em vários vídeos meus, acho que questão de respeito, consideração, esse povo deveria ter, né? Manter o local limpo, faz os trabalhos, faz os rituais, terminou, limpa tudinho e leva pra casa essas porquices aí, esses troços aí, que fica só poluindo o meio ambiente, estragando o meio ambiente ali, né? Tá louco. Vai fazer o quê, né? Esses povos aí, não tem jeito mesmo. Partiu. Bora continuar. Partiu. Esse caminhãozinho é pequeno, mas deve estar carregado. O bichinho, ele está bem devagarinho. Deixa ele. Eu ia ultrapassar, mas nem vou. Tô de boa. Aqui também é um lugar bonito. Tem bastante hortência aqui na época que tá florida, logo começa a primavera, né? Só começar a esquentar o tempo, começa a florir tudo aqui, ó. É lindo o local aqui também. É. Ó, aqui também é bonito, ó. Várias, tem aqueles com roda de carroça, eles fazem banco, tudinho, né? Bem massa. Uma curva bem fechada agora aqui, ó. Esse caminhãozinho deu uma disparada agora na reta. Chegou na curva aqui, chegou a feder lona de freio. Eu ia falar lona de fumaça. Curvinha bem fechada aqui, ó. Tá com pressa? É, essa aí também era a mulher no volante. Faz hora que tava dando sinal pra ela passar, ela não passava. Mais para trás do caminhão aqui, pegar uns isol, senão
Senão não pega visor, só pega a traseira do caminhão, pô. Você vai filmar só a traseira do caminhão? Você não passa ele, tá vindo uma carreta lá atrás agora. E olha aqui, ó, essa aqui subindo bem devagarinho. Tá que nem eu. Vai dar, ó, quando começar a subir serra, vai dar uma disputa bem legal, hein, entre eu e, a, e as carretas. É, vê quem anda mais devagar. Show. Oh! O cara tá bem distraído ali. Tá com pressa. Aqui já acabou a serra praticamente, né? Só tem mais um pedacinho, hein? Aqui eu já tô bem baixo agora aqui, ó. Vou chegar bem no nível do mar agora aí. Já tô a 130 de altimetria. Eu desci bastante, né? A serra ali. Dá passagem pro cara aí que quiser passar. Quem não quer passar, não passa. Só não fica em cima de mim aqui. Os caras ficam colados na gente, não passa. Só fica pra trás, pô. Uma casinha estilo enxaimel aqui, ó. Já foi um dia, acho, sei lá. Eu tô aqui na Vila Dona Francisca. O nome desse lugar aqui já é Joinville aqui, né? Desde lá no campeão já é Joinville. Mas o centro de Joinville tá 20 km daqui. E a BR-101 já tá na frente, acho que uns 7 km, mais ou menos. Vila Dona Francisca. Quem era Dona Francisca? Quem é essa pessoa que ganhou o nome de uma serra, de uma vila? Será que é uma pessoa importante? Alguém sabe me responder? Vou dar uma pesquisada também depois. Chegando aqui na BR-101 já. Tá ali em cima a BR. Aqui na frente tem um centro de informações turísticas. Vou parar ali. É um local bem bonito também, um atrativo, né? Na verdade, aqui da entrada da que vai pra serra aqui. É uma casa que tem aí. Ó. Ó, aqui é o centro de atendimento ao turista, né? Casa Kruger. Casona bem bonita, né? Tem um apoio bem legal, tem banheiros aqui, né? Tem um amplo espaço aqui com mesa, tudinho. É para fazer eventos, essas coisas aqui. É bem, bem bacana mesmo. E é bem cuidado aqui o local, o espaço aqui. Subir aqui em cima para ver o que tem aqui, que eu nunca subi aqui não. Ah, tem uma mulher cuidando do jardim lá. Tem bastante mesa aqui, ó. Para evento, essas coisas. Tem bastante bananeira. Chegamos no litoral, né? Chegamos no litoral, tem banana. Aí, ó. Olha a casinha que legal. Quem planta com amor, colhe com sabor. A natureza ensina o que é calma. Verdade, cara. A natureza ensina o que é calma. Hashtag mais natureza na vida da gente, então, né? Aí, ó. Vamos ali ver. Olha o banquinho da foto aí, ó. Aí, ó. Legal, né? Ah, cambuca. Alguém conhece cambuca? Essa árvore aqui, ó. É uma cambuca. Não sei se é fruta, não sei. Mas é isso aí. Ah, esse aqui é o pé de acerola. Tá escrito aí, ó. Por isso que eu sei. Olha a casinha atrás, onde o pessoal faz manutenção, né? Guarda as coisas, tudinho. Um jardinzão bonito. Tem uma casinha para comer os pássaros ali, ó. Bem bacana. E tem uma estação de reparo para bikes, né? Então tem uma bomba, né? Tem uma bomba para encher pneu, tem chaves, né? Se traz a bike aqui, ó, você pode estar usando algumas chaves aqui, ó, né?
Claro que não pode tirar daqui, né? Eu acredito que não possa tirar. Mas vai saber, né? Deve até poder, mas tem que ter autorização. Não sei como é que funciona o esquema aí. Mas é isso aí, gente. Ó, vou mostrar a frente da casa aqui, ó. Ó, do Centro de Informações Turísticas. Essa casa aqui foi construída em 1925. E é um patrimônio hoje, né? Tem que ser preservado. Bora pegar a estrada. Eu fiquei uma meia hora aqui agora atualizando o celular, né? Por quê? Porque eu tava sem internet desde ontem, né? E sempre tem que estar atualizando, respondendo algumas perguntas. Eu não consigo responder todos os comentários hoje, né? Mas eu tô lendo ali. Beleza, gente? Vamos sentido Curitiba, mas claro que não para Curitiba, né? Vamos pegar a BR. Ó, cheguei no posto aqui, ó, Zandoná 6, é o último posto antes da Serra de Garuva. Eu já tenho Garuva aqui. Eu vou levar a moto ali pro outro lado. E o que que eu vou fazer? Vou tomar um banho, né, R$7 o banho ali, porque eu pretendo acampar, apesar que esse tempo tá meio estranho. Vou até dar uma olhada pro Zan do Tempo. Mas enfim, vou tomar um banho, que eu pretendo acampar no caminho, é, pra onde eu vou agora não vai ter mais posto, né. Então, partiu. É, vamos lá tomar um banho, ó. Agora sim, banho tomado. Deixei a motoca ali, ó. O pessoal do posto ficou dando uma olhada pra mim. Aqui é tranquilo também, não tem perigo, não. Aí, ó. Vou ajeitar as coisas lá, devolver a chave. E eu não ia pra Garuva, né? Ia pegar um atalho aqui pra ir pra Barra do Saí, né? Que é pra onde que eu vou. Só que eu vou ter que passar no centro de Garuva ali, aqui no mercado. Comprar um pão, uma linguiça, alguma coisa. Tô sem nada, zerou. Bora lá. Tamo aí pertinho aqui. Dá uns 5 km mais ou menos. De Garuva eu já saio por lá, hein. Partiu já. Banho tomado, eu paguei 10 no banho, não era 7. O Francisco falou que era 7, mas era 10 o banho, né? A gasolina desse posto aqui, ó, Zandoná 6, na BR-101 aqui, sentido Garuva. Antes, último posto antes de subir a Serra de Garuva para Curitiba. Ele tá R$6,09 a gasolina aqui. Eu não abasteci. Se eu tivesse abastecido, meu tanque tá cheio. Se eu tivesse abastecido, eu tinha ganho o banho. Então eu me programar melhor nas próximas vezes para abastecer no posto. Nem que seja uns 4, 5 litros aí para você ganhar um banho. Show, né? Partiu? Daqui 4 km é a entrada para Garuva. Para a cidade, passar no mercado ali. Aqui em Garuva já. Acabei de chegar no mercado aqui. Eu comprei um pão, uma linguiça, como de praxe, e banana. Banana prata aqui tava R$3. A mesma banana lá pra cima tá pagando R$7,49. Aquele litoral, a terra da banana, é mais em conta. Mas partiu agora. Só a estrada agora. Tem 40 km mais ou menos. Mas eu vou ficar, ver se eu fico antes.
Aqui eles estão em obra, eu vou pra cá nessa região aqui. Tem que esperar os carros vindo lá parar, nem poder seguir uma pista só, né? E não adianta querer pegar aí. Ó, fiz a paradinha aqui pra fazer um lanche, comer, né? Depois segue viagem. Eu comprei um pastelzinho assado aí de carne com queijo e um chinequinho, um pão doce, né? Essa BR, essa rodovia que eu tô aqui é uma SC-416. Aqui eu saí de Guaruva, lá onde tinha o congestionamento lá tudinho, parado por causa das obras, era SC-417. Então eu tava na 418, fui pra 417, agora 416. Tô indo até Porto de Itapuá. Quero ver se eu arranjo lugar antes pra ir acampar, né? Vamos ver se eu achar um lugarzinho massa aí, eu acampo antes. Mas bora fazer o lanche aí, que já é meio dia e meio, tô com fome. Vou mostrar pra vocês o pastel aí, ó. Tá quentinho ainda. Oh. Pãozinho doce, que gostoso, cara. Meu, eu amo isso aqui, cara. Tem uns, tem bastante creme. Esse aqui é mais farofa. Bora pra estrada novamente. Lanchado, almoçado, quer dizer, com jeito, sobremesa e tudo. Esse almoço custou R$10,50 pra mim. Esse pastel assado aí, esse pão doce aí. Eu tenho 34 km até o Ferro Bolt, Itapuá. Bom. É cedo pra caramba ainda. Queria achar um lugarzinho pra acampar. Vou dar a volta nas praias aí. Caso não ache, bom, vamos ver o que você faz aí. Eu não quero atravessar pra ilha de São Francisco hoje lá. Quero ficar aqui em Itapuá. Vamos ver o que vai rolar. Eu não consegui me adaptar com a moto ainda. Eu tenho que programar melhor minhas rotas aí pra não. Porque é muito mais rápido, né? Que nem 34 km. Pô, eu levava meio dia pra fazer isso em um dia, depende. Aqui é plano, aqui dá pra fazer tranquilo. Olha a região que massa. Mas dá pra fazer uns 80 km no dia, 90 aqui. Eu tenho que programar melhor, que 34 km eu faço rapidinho de moto, sei lá, nem sei que eu tô. Dá uma entradinha, quem sabe eu acho um lugarzinho pra acampar, hein? Quem sabe, hein?
que é bem fechado aqui. Pô, mas vai ser um campo de massa se eu achar um lugar aqui, porque tá longe da rodovia ali, ó. E dá pra ver que por enquanto não tem casa nenhuma aqui, não tem nada. Vai ser top, hein? Nesse mato e nem com a roçadeira dá jeito. É, comprar uma roçadeira aí, uma motosserra, carregar junto aí pra entrar nesses matos aí, abrir carinho. Ó, tô voltando aqui já. É um tipo um quadrado aqui, ele entra de um lado da rodovia, sai no outro lado, né? Eu vou subir essa estradinha aqui à direita, a rodovia já tá aqui, ó. Eu vou subir essa estradinha direita e ver o que vai dar aqui, mas lá pra trás não dá, não tem nada. Quando eu começo um lugarzinho mais aberto, tá tudo cercado ali. Mas a parte aqui não tem ninguém. A parte que não tem ninguém não dá pra acampar, não. Estradinha, será que é essa, né? Pelo jeito vai ser na rodovia ali, pelo jeito. É, ela saiu outra vez aqui. Saiu na rodovia aqui, não tem. É, vamos lá. O nome desse lugar que eu entrei, acho que é Braço do Norte, sei lá. Tá a placa aqui pelo menos. Se não der nada, a gente arranja um outro lugar. Quase passando direto aí. Vou pegar uma alternativa, que ali é a 416, que ali vai pro porto de Itapuá, né? Muito trânsito de caminhão. E aqui é pra ser mais tranquilo pra andar aí. Olha o galpãozão, um lugarzinho bom pra dormir. Aqui acho que pega a área mais rural de sítio, olha. Ah, tem uma comunidade aqui, Saí Mirim. Tem uma igreja aqui, eu vou ver, uma dessa dá pra acampar aí, né? Vai que rola, né? Sair dali, não adianta ficar ali porque é 1h15 da tarde. Bom, não tem nem como conversar com os moradores e pra pernoitar ali 1h15 da tarde, é uma vergonha assim, né? O problema é que aqui começa a estrada de terra. Só tem, pelo que eu vi, só tem esse caminho aqui. Não sei. Mas vamos percorrer esse trechinho de terra aqui então, ver o que, dá. Eu não queria. Tô traumatizado com estrada de terra. Mas vamos lá. Mas é uma boa pra acampar aqui no caminho, hein? Aí, ó, a opção aí, ó. Verdade, gente. Vamos achar um lugarzinho bem bacana aí pra acampar. O problema é que eu tomei banho, porra. Vou me poeirar tudo de volta. Aí é sacanagem, né? Mas tá bom, amanhã tu dá uma banho outra vez, não dá nada não. E vamos devagarzinho, como sempre. Só alegria. E vamos lá. Esse tempo tá bem estranho, tá carregado esse tempo aí, mas não tá marcando chuva, cara. Tô preocupado já. Coisinha. É tudo cercado aqui, as áreas aqui, não vou achar nada. Será que eu tô chegando no Ferrobolt ali, cara? Chegando não, falta
18 km ainda. Mas tá perto. E agora? O que que eu faço agora? Eu devia ter ido pela rodovia, eu ia costeando a praia. Marquei. Tudo cercado. Um cavalinho solitário. Oi, amigão, tudo bem? Onde você tá? Tem um lagão bonito aí. Fica olhando pros lados. Deus, mas presta atenção. Presta atenção que a estrada aqui é muito buraquenta. Ó, achei um lugarzinho aqui, ó. Parece que tá abandonado. Vamos lá dar uma olhada. Deixar a motoca aqui, eu vou dar ver. Deixar a motoca aí e vamos subir. Vamos ali ver o que, que tem. Tem sinal de que subiu moto pra cá já. Não faz muito tempo. Se subiu, pode subir outra também. Nossa, tá caindo o trem ali. Meu Deus. Não dá nem pra subir lá em cima. Mas seria massa acampar embaixo. Mas sem chance, aqui é uma área de risco. Não sei o que era isso, mas escutei um galo cantar pra cá. Tem casa pro lado aí. Tem gancho de rede ali, ó. Vamos voltar. Tem coisas que é melhor a gente não arriscar, né? Ou eu fico ali? O que vocês acham? Fico, não fico? Vou dar uma analisada melhor. Mas a região aqui é bonita, tem uns morros aí, ó. Aqui é tudo plantação de pinos, como sempre. Aqui tem mais uma entrada, mas aqui tá pior ainda. Só mato. Na verdade tá um carreiro aqui, né? Pelo que eu tô vendo. Uma dessa acampa aqui, né? Ou não? Ó, se achasse uma área aberta, até daria. Nossa, tem um monte de mato aqui que esse que corta. Ai! Eles grudam e cortam, gente. Sem chance. Acaba aqui o carreiro. Tá louco, vamos voltar. Esses matinhos aqui, ó. Ele corta legal a gente, cara. Ainda bem que tô de capa, de calça. Mas se passar no pescoço, ele gruda de um jeito, cara. Se passar no pescoço, já era. Bora lá pro moto. Vamos achar um lugar.